cara jogando, velho. Que é isso, mano? É só porra do Kaique Zimmer, irmão! Vendo que isso pegou em mim. Pinhute. Leva nós, seus velhos. E Big Place. Hashtag Big Place com Lupão. Poxa, hein? Que isso? Olha esse boneco! Que porra é essa, velho? Que porra é essa? Não, amigo. Não. Ai, ai. Tô vivo. Então vem, maluco! Então vem, caralho! Vem, porra! Toma no cu, meu irmão! Eu sou a porra de um dragão, caralho! Tá beitando muito esse cara. Eu vou matar. Caralho, que gameplay é esse? Meu Deus do céu. Gente, que grossa. Quatro ataques. Dois. Um. Ele tá falando Ryu já. Você gosta, velho. Matéria aqui, ó. Não entendi nada. Ah, tem um flash, eu quero muito dar nisso, velho. Peguei. Uou!